É, mas aqui a gente vai tocar num assunto que tá... invadiu o Brasil esse assunto, né? A combinação estiagem e queimadas preocupa as autoridades e a população das regiões leste e nordeste mineiro, né? Você acredita que eu sonhei essa noite que tava chovendo, rapaz? De tão ansioso que eu tô a chuva? E eu não sou um cara ansioso. Depois nós fizemos aquela dança da chuva aqui, Nike. Ao vivo, na sexta-feira, rapaz, eu sonhei que tava chovendo. Ó! Oh! Aí, ó, em cidades do Vale do Mucuri... Ocorrências de incêndio têm sido registradas nessa época do ano. Vamos acompanhar aqui a reportagem, pode balançar. Em Atalé, o incêndio deixou mais de 800 clientes da CEMIG sem energia por algumas horas. Os equipamentos nos postes foram danificados. A empresa restabeleceu de forma emergencial o fornecimento. Em Teoflotone, o fogo se alastrou para a subestação de distribuição de energia da CEMIG. O comando da Polícia Militar de Meio Ambiente alerta. A punição para quem provoca incêndio em vegetação aumentou. Houve uma alteração significativa no artigo 41 da Lei 9605, que é a Lei de Crimes Ambientais, que trouxe a seguinte redação: né, provocar incêndio em floresta ou demais formas de vegetação, reclusão de dois a quatro anos. É, anteriormente, né, falava mata ou floresta. E, diante dessa situação, é, quaisquer tipos de incêndios, Colocados na zona rural ou até mesmo no perímetro urbano, em que se possa identificar o autor, esse será preso né, por parte da Polícia Militar e encaminhado à Polícia Civil para as demais providências. Incêndio de vegetação seca pode provocar situações gravíssimas, como aqui na subestação da Semiga, em Teoflotone. Ela é responsável pela distribuição de energia de pelo menos sete cidades do Vale do Mocuri e atende uma população estimada em torno de 200 mil pessoas. O fogo começou do lado de fora e invadiu a subestação. Militares do Corpo de Bombeiros apagaram as chamas, segundo o comandante das equipes, que evitaram o desligamento da unidade. Com risco né, para... Ficar, a cidade ter ficar sem energia aí, caso fosse atingido ali a substação mesmo. Para evitar queimadas e incêndios, a polícia lançou uma ação específica de fiscalização e prevenção em todo o estado, segundo o policial. Durante esse mês de setembro, né, a gente está desenvolvendo a Operação Verde Minas, juntamente com Defesa Civil, é, Corpo de Bombeiros, para que possa levar de forma educativa e até mesmo repressiva durante esse período, né, aqui na região, haja vista a necessidade de se combater esses incêndios e evitar queimadas de formas irregulares aqui na região. O índice de acionamentos dos bombeiros para apagar fogo em vegetação tem mantido uma média de sete chamados por dia, segundo o militar. Além de lotes vagos, o militar diz que existem equipes em outras áreas do Vale do Mocori para combater incêndios em grandes proporções. E nós temos também a área do lixão, que tem muita vegetação próxima ali, que pode vir a, ter um, a atingir o lixão em si.